Alô, alô pessoal, saudações amazônicas. Esse é o canal German de Medeiros. Hoje vamos fazer uma trilha aqui, ó, nesse percurso. Mais de 8 quilômetros. Eu irei mostrar alguns pontos aqui nessa trilha. Aliás, nessa caminhada. Vamos pro vídeo? Pessoal, nesse momento aqui estamos subindo aqui uma ladeira. Ela é bem íngreme. Olha aqui na frente aqui. Tem mais de 1 quilômetro de extensão. Vamos dar mais pesada aqui nessa trajetória. Turma, acabei de subir a ladeira. Vou mostrar para vocês a ladeira. Essa bem aqui, ela tem mais de 1 quilômetro de extensão e ela é bem íngreme. Agora são 5 horas da manhã. Tem algumas pessoas fazendo seu pedal e vamos nessa direção bem aqui. Vamos pedalar mais alguns quilômetros. Estou aqui nessa bicicleta. Vejo que ela está bem sinalizada. Do horário, né? E eu estou aqui, ó. Tá escuro agora pelo horário, né? Mas estou de luvas e capacete de proteção. Vamos continuar aqui o pedal. É isso aí, tô. Vou mostrar pra vocês o percurso agora de madrugada. Essa trilha que estou fazendo aqui em direção a esse sentido. Daqui a pouco o dia clareia, começa a clarear. Turma, mais de meia hora aqui no pedal. Não é fácil não, mas é uma segurança também. A estrada aqui é larga, aqui pelo acostamento, vocês podem ver. É bacana. Tem que subir muita coisa pela frente ainda. Olha aí.
Bom dia. Turma, deu uma chuvinha agora, uma neblina. Não deu pra falar pra vocês, mas vocês podem ver que o asfalto tá molhado. E é assim, as intempéries, né? Você que está aqui no tempo, principalmente fazendo pedal, acontece essas coisas. Pessoal, deixa seu like, você que está assistindo o vídeo de hoje. Se tiver vontade de inscrever-se no canal para ter mais vídeos como esse. Plantio de soja, lá tirei, e uma área aqui, conservação ambiental. Desafiador, pessoal, mas esse percurso e ao mesmo tempo gratificante. Poder aqui conseguir conquistar esses objetivos. Estou agora chegando aqui no roteiro do percurso, onde deveria chegar.
esse posto de combustível. Estamos aqui chegando aqui no objetivo pedal. Podem ver que choveu muito, muita chuva, e agora vamos fazer o retorno aqui da pedal. E amigão, quantos quilômetros daqui lá pra cidade? 12 quilômetros daqui pra lá? Obrigado. 12 quilômetros, pessoal. Tá bom, irmão? $12 quilômetros do ponto de saída. Bom, pessoal, 12 quilômetros aqui, ó, nesse percurso, e vou retornar. Pensei que era 8, onde eu saí lá de casa até aqui. Importante você estar conectado, né? Capacete, luvas, sinalização do horário, né? Agora de madrugada, agora está amanhecendo o dia. E vamos nos hidratar. Isso é muito importante. E agora vamos fazer o percurso de volta. Igual tá aí nosso amigo cinegrafista filmando essa parte toda. Agora vamos fazer o retorno agora, né? Mais 12 quilômetros. Retornando, turma, todo esse percurso. Fizemos 12 e agora continuando aqui toda esse pedal. Beleza? Tem uma equipe também estão aqui dessa natureza. Olha aí, bacana. É plantio de soja. Mais de 1 hora aqui no pedal. Gratificante.
Olha aqui, turma. Camisa molhada de suor. Dever cumprido. Que benção, né? Fiz no meu tempo, fiz no meu limite. Pratico esporte. Turma, missão cumprida. Mais de 24 quilômetros pedalando. Para mim que tinha tempo que eu pedalava, esses últimos 2 meses e meio que eu voltei a pedalar, foi um grande desafio, porém gratificante. O corpo agradece, o organismo. Fiz no meu tempo, não baseado a ninguém, tempo de ninguém, baseei o meu relógio, minha capacidade física. E eu incentivo cada um de vocês, pratiquem esporte, faça no seu tempo, no seu limite. Cada um tem o seu organismo, cada um tem o seu tempo. Fico muito feliz, peço que você inscreva-se no canal, deixe seu like. E até o próximo vídeo. Aqui comecei e aqui eu termino.